Olá, Helper! Professor Denis da Help Engenharia na área. E hoje eu fiquei sabendo que você foi desafiado aí, né? Você foi desafiado a resolver um probleminha. Eu vim trazer a solução desse desafio para você. O desafio é o seguinte: se eu tenho uma função f de x igual log de x sobre x menos 1, qual é o resultado de f de x mais 1 mais f de x? Essa é a pergunta, tá? Mas antes de eu resolver, antes da gente chegar nessa solução, eu já vou te avisando para você se inscrever nesse canal e clicar no sininho para você ser notificado, para você ser avisado de cada vídeo que a gente vai estar postando no canal. Toda semana a gente tem vídeo novo e se você quiser ficar sabendo de dicas, de exercícios, de desafio, é só você se inscrever, clicar nesse canal e dar um joinha para nós. Então, vem comigo. Antes de eu resolver, vamos uma explicação rápida. Quando eu falo para você f de x de alguma coisa, quando eu descrevo uma função, e aí eu poderia colocar para você qual o valor de f de 2? Qual o valor de f de 2? O que você ia fazer? Você ia pegar e colocar 2 em todo lugar que tem x. Vou colocar aqui em vermelho, ó. Eu estou colocando 2 em todo lugar que tem x. Se eu falasse para você f de 3, você ia colocar 3 em todo lugar que tem x. Se eu falasse para você f de a, você ia colocar a em todo lugar que tem x. E aqui está dizendo o quê? F de x mais 1. Você vai colocar x mais 1 em todo lugar que tem x. Então vamos lá. Vamos fazer isso aí. F de x mais 1, então, vai ser log. Onde tem x, eu vou pôr x mais 1. X mais 1 em cima, x mais 1 embaixo, menos o 1 que estava ali embaixo, mais f de x. F de x é o próprio log. Log de x sobre x menos 1. Bacana. Aqui eu posso cortar isso com esse, não posso? Menos 1 com mais 1, posso cortar. Ficou log de x mais 1 sobre x. Mais log de x sobre x menos 1. Bacana, legal. Tem uma propriedade do logaritmo que essa soma, quando eu tenho uma soma de log, eu posso multiplicar esses números, tá? Então, isso é igual log de x mais 1 sobre x vezes x sobre x menos 1. Legal. Agora que eu estou multiplicando, eu posso cortar esse com esse. E aí eu vou chegar no seguinte resultado, eu vou pôr aqui em cima, ó, vai ficar assim, ó, o resultado. Log de x mais 1 sobre x menos 1. Bacana! Então vamos ver se bate com alguma das respostas. Ó. Resposta A, log de x sobre x menos 1. Pé. Resposta B, alternativa B, na verdade, alternativa B, log de x. Pé. Alternativa C, log de x mais 1 sobre x menos 1. Exato, bateu. Resposta desse desafio, alternativa C. É isso aí, pessoal. Não esquece de compartilhar esse vídeo com seus colegas. Não se esquece de curtir a nossa página lá no facebook.com/helpengenhariaaulas. Não esquece de se inscrever no nosso canal para que você fique sabendo de todas as novidades que estão acontecendo por aqui. E a gente se encontra no próximo vídeo. Um grande abraço. Agora foi. Só uma coisa, você tá de chinelo, tá?